Fala, rapaziada do canal, gravar esse videozinho novo aí pra gente, conteúdo novo aí. Como o rapaziada pode ver, tô com a XJ6 e essa moto vem apresentando falha, né, de não pegar. Aí fui ver, o terra tava frouxo no quadro, apertei e ela começou a virar. Beleza, mas não pegava. Aí levei na oficina de um colega ali em Jaconé, Xambinho. Valeu, Xambinho. Obrigado aí pela força. Ele foi e fez a elétrica dela e ela pegou. Também comprei um corta-cold, recomendo. E pegou, mas com barulho horrendo, assustador no motor. E aí eu comecei a ficar com medo, né? Porque eu já tive duas Hornet, uma CBR, já bati o motor de uma CBR cortando giro e a facada eu não aguentei, até hoje dói. Então fiquei com muito medo e o Xambinho disse que era para mim trazer a moto para casa devagar e para na segunda-feira tá levando para uma oficina. Só que eu sou mecânico de carro e fiquei com curiosidade e comecei a desmontar a moto. E aí, rapaziada, olha como é que está o estado do pescador da moto. Olha a telinha do pescador. Olha isso. Passava óleo nenhum, rapaziada. Como vocês podem ver, eu tirei o cárter aqui, ó. Tirei o cárter fora. Vou pegar a luz aqui pra a gente ver melhor. Tirei o cárter. Tá. Normal, deu uma limpeza na bomba de óleo por baixo aí. Mas o pescador tava assustador, rapaziada. Até rasgado também. Eu vou ter que comprar um pescador novo, tá? Provavelmente, olha a sujeira, rapaziada. Provavelmente não tava lubrificando. O barulho já tava muito alto. Se eu continuasse andando, já sabe, né? Pode ser que melhore. Se parar, amém. Se não parar, vou ter que abrir esse motor. Mas eu creio que vai parar, porque